lá? Está em cima e embaixo aqui. Não, é um lá só, é um lado só. Só lá. Atulhou ali, hein? Por que não botaram a batidazinha em cima pra... Ficou parada essa noite da máquina. É? Ficou parada essa noite da máquina. É? Já tá tudo bom hoje também.